E hoje pela manhã, o Bandeirantes Supermercados lançou um projeto muito bacana que tem como objetivo nos ensinar a não poluir o meio ambiente. E a Prefeitura de Birigui está apoiando essa iniciativa, viu? Veja só. O projeto Bem Mais Economia vem incentivar a população de Birigui a separar o óleo usado de forma correta e, desta forma, preservar o meio ambiente. A cada 4 litros de óleo usado que a pessoa separar, ela vai receber de graça uma garrafa PET de quase 1 litro de óleo de soja novo. O material recolhido será destinado corretamente e servirá para a produção de biodiesel, ração para suínos, produção de plástico, entre outras funcionalidades. A troca dos óleos pode ser feita nas duas lojas do Bandeirante Supermercado em Birigui, na rua João Galo, número 94, no centro, e na avenida Antônio da Silva Nunes, 837.